I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Hoje é segunda-feira e eu vou gravar um pouquinho do meu dia para vocês. Espero que vocês gostem. Acabei de chegar da rua, nós fomos, né, lá em Vespasiano, cidade vizinha, para comprar tábuas para fazer a prateleira, só que não tem a tábua de pinos 30 centímetros. Só vai chegar quarta ou quinta-feira, então voltei para casa, vou esperar chegar, que eu tô mega ansiosa para fazer a prateleira aqui na cozinha, para organizar as minhas coisas, né? Mas não tem fazer o quê? Aí passei lá no sacolão, como eu mostrei para vocês, comprei algumas coisinhas e vou mostrar o que nós compramos, porque tem uma criança ali que já tá lavando a mão, ó. Tá ansioso para comer morango. Então aqui tem morangos. Tava R$5, né? Uma bandejinha, eu vou ter que lavar aqui para criança. Diego, fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Deixa eu te ajudar. Já lavei os morangos para ele. Senta aí. Isso, ele adora sentar naquele cantinho e comer, ó, que gracinha. Que delícia. Um brócolis, esse daqui foi o maior que eu encontrei, que tava bem pequenininho e caro, né, tá R$8 a unidade do brócolis. Na cidade... Quer mais morango? Quer mais morango, tá. Na cidade de vocês também tá caro? Um abacate, tinha acabado de chegar as coisas. Tive que ir ali colocar mais morango para ele, né? Aqui cenoura, tem 3 cenouras grandes, 1 pimentão, quiabo. Aí eu não sei o peso que deu, viu, gente? Essa quantidade aqui de quiabo. Já vou fazer pro nosso almoço com carne moída. Alho. Alho também é outra coisa que tá bem caro, né? 3 cenouras baroa. Cebola branca. Batata. Goiaba, 2 tomates, cebolinha, couve picadinha, isso facilita bastante, que eu tô com pressa hoje. Aqui tem banana prata, aqui mais um saquinho de cenoura que eu peguei esse daqui, achei pouco, aí eu resolvi pegar mais. 2 mangas, tome, banana da terra pra fritar e 1 mamão. Então foram essas as comprinhas e deu R$103, bem caro, né, gente? Agora eu vou limpar e guardar ali na geladeira. Mas antes eu preciso de organizar essa cozinha. Tem coisa ali do lanche da noite, coisa do café da manhã de hoje, tá tudo bem, bem sujo. Aí eu vou organizar tudo isso aqui junto com vocês pra depois, né, limpar a compra de sacolão, guardar e fazer um almocinho. Então eu espero que vocês me acompanhem nesse dia bem real, vai ser um vlog diferente aqui em casa.
sim eu posso fazer o meu almoço, né? Com tudo aqui limpinho, como eu mostrei pra vocês, né? Lavei as peças do fogão. Resolvi mudar o escorredor de louças de lugar. Achei melhor deixar ele aqui, ó. Que aí perto do fogão fica livre, né? Dei uma boa limpeza na pia. Não vou secar as louças, vou deixar escorrendo aqui. Algumas eu vou até usar já de uma vez, né? Pra fazer o almoço, que eu estou atrasada. Depois que eu terminar o almoço, que eu vou guardar as coisas na geladeira. Senão eu vou ficar com o almoço muito atrasado. Coloquei água aqui nessa panela bem grande para cozinhar o brócolis e vim dar uma dica para vocês. Eu aprendi com a minha mãe, né? E vou passar para vocês. Para deixar o brócolis mais verdinho na hora de cozinhar, você vai colocar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Vou colocar aqui, é umas picadinhas, sabe? Assim, ó. Aí depois é só colocar o brócolis e ele fica bem verdinho, igual do restaurante. Aí eu vou colocar aqui, né, e mexer. Acho que a água foi até pouca. Vou colocar mais água quente pra cobrir ele. Assim. Peguei uma colher aqui pra mexer. E olha como que ele fica verdinho, igual do restaurante. A câmera ainda tá um pouquinho mais clara, tá, gente? Aqui ele tá mais escuro. Então, espero que vocês gostem dessa dica aí. Eu aprendi com a minha mãe e quis passar aí pra vocês de como deixar o brócolis bem verdinho, igual de restaurante. É só você colocar um pouquinho de bicarbonato de sódio. E agora é só deixar cozinhar. E ficou assim, ó, bem cozidinho. Eu gosto dele um pouco mais cozido. Ficou bem verdinho. Olha que lindo, igualzinho no restaurante. Agora eu vou reservar ele aqui até na hora de servir. Já vou fritar aqui o quiabo, piquei cebolinha, né? Eu vou usar agora e depois eu congelo.
delícia, gente. Espera que eu vou te dar uma colher. Olha, comendo o angu, vou te dar uma colher aqui, ó. Tá. Mineirinho. Agora eu vou mostrar como que eu preparo, né, carne moída com quiabo. Coloquei um pouquinho de banha, porque quem me acompanha aqui sabe que eu cozinho só com banha. Eu já tinha pré-fritado ela, é só para finalizar mesmo. Coloco um pouco de tempero caseiro, que é alho e sal. Deixo fritar um pouquinho. E vamos colocar o quiabo para ele fritar e perder aquela baba, para não ficar aquele quiabo babento. Aí eu esqueci um, aí eu vou picar. Aí é só deixar ele fritando por uns minutinhos, aí você vai mexendo e vai olhando, né? Até que ele perca toda a baba. Depois que eu fiz desse jeito, achei mais prático. Nunca mais eu fritei em panelas separadas. Depois de 10 minutinhos fritando, ficou assim. Agora eu vou colocar um pouquinho de água, porque eu não quero aquele ensopado, né? Só quero ele molhadinho para comer com o angu. E adicionar uma colher de sopa de extrato de tomate para dar uma corzinha. Depois é só tampar e deixar cozinhar até o quiabo ficar molinho. Almocinho finalizado, graças a Deus, né? Gratidão pelo alimento. Aí aqui o arroz eu finalizei com alho frito, ficou bem branquinho, soltinho. Aí o quiabo, eu sempre faço ele assim, né? Quando eu vou fazer com carne moída e não fica babento, gente, ó, é uma delícia. Aqui em casa nós gostamos mais do quiabo do que da carne moída, tá? Por isso que tem menos carne. O angu, né, que o Diego furou, feijão fresquinho, que é feijão vermelho. Suco de goiaba, ao fundo de ele pulando na cama elástica, tá? Releve. E aqui o brócolis. Já coloquei nesse potinho assim, porque o que sobrar eu já vou levar pra geladeira, que é o pote da Electrolux, né? Quem assistiu o vídeo anterior, eu mostrei pra vocês que eu comprei os potinhos da Electrolux. E ele ficou, ó, bem verdinho. E agora, né, nós vamos almoçar, graças a Deus. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aqui do canal. Agora nós vamos almoçar, vou dar um banhozinho no Dieguinho, que já está ali, ó, pulando no pula-pula, me chamando o tempo inteiro, né? Espero que vocês tenham gostado aí da dica, né, de como fazer o brócolis bem verdinho e de como fazer o quiabo aí com carne moída. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Até o próximo vídeo, tá, gente? Fiquem com Deus. Eu vou ter que finalizar esse vídeo, porque olha aqui. Hoje eu tenho um companheiro, sabe? E esse meu companheiro, ele está bem ativo hoje. Deixa eu te ajudar. Esse meu companheiro hoje, vida real por aqui, ele está, assim, mexendo em tudo, minha gente. Dá aí, pessoal. Ele está comigo hoje o dia inteiro. Dá oi. Oi, tchau. Como vem, me ajuda, me ajuda.
ajuda ele, viu, pessoal? Porque ele está demais. Me ajuda, socorro. Aí vou dar ele almoço, banho e vamos fazer atividades, brincar. Depois eu quero levar ele lá no parquinho. Aí como não tem aula pro Diego, tá difícil de gravar meu dia inteiro, tá? Mães aí vão me entender. Mas eu gravei com muito amor e carinho. Espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo no meu cantinho. Eu te convido a vir fazer parte da nossa família aqui do YouTube. Aqui eu compartilho um pouquinho da minha realidade, tá, gente? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!